Olá, vamos falar hoje de cabelo novamente. Sim, para quem tem o cabelo em transição, para quem já passou pelo Big Shop ou para quem já é liso e tem todo o cuidado, precisa de produto. E o melhor é produto de cabelo. Então fique aí e me acompanhe. Então, galerinha, como vocês viram na descrição, eu vou falar hoje sobre os produtos da Soldessa. A Soldessa é uma marca, é uma linha que foi criada pela Embeleze lá no Rio de Janeiro. E essa linha tem tanto produtos para cacheadas quanto para as pessoas de sem cacho, ou seja, para todos os tipos de cabelo. E eu vou mostrar alguns produtinhos que eu já estou usando e que eu ainda vou usar, que eu ganhei de um evento que eu fui. Então, o primeiro que eu vou te mostrar é esse Vem Que Não Tem. É um finalizador mega leve, ele tem chá verde e não tem sulfato, nem parabenos e nem silicones. Ele é um super condicionante, eu já usei algumas gotinhas porque eu tava sentindo minhas pontas ressecadas, eu passei, ele super hidratou, ele vale para todo tipo de cabelo. Vou mostrar para você também o Vou Blonde, é um sérum de brilho com óleo de camelina dourada e extrato de pérola. Ação condicionante e nutrição profunda para um brilho dourado e radiante. Algumas três gotinhas você espalha por todo o seu cabelo. Ele também é maravilhoso. Já usei também algumas gotinhas, mas depois eu vou fazer resenha direitinho de cada um. Esse daqui eu ainda não usei, que é o Pode Vir Quente Que Eu Estou Podendo. Tratamento térmico condicionante para o couro cabeludo. Com extrato de pimenta, ele é para crescimento, revitalização, proteção e brilho. Ele é aplicado depois que o cabelo está lavado no couro cabeludo e você vai fazendo massagem para que ative a circulação. Ainda vou testar e falar para vocês o que eu achei. E um texturizador Partiu Praia, é um fotoproteção e oxidante, ó. Ele é um spray texturizador estilo praia, bagunçado com muito estilo. Você quer ficar com aquele cabelo como se você tivesse vindo da praia, ó. Esse daqui é o cara. E o que eu estou usando e amando, não vivo sem mais, é o Sol Cachos. Creme de cachear multifunção. Solto meus cachos para curtir a balada. Gente, ele é o responsável por elogios dos meus cachinhos. Ou seja, logo vai ter uma resenha. Para quem me acompanha lá no Instagram, viu eu postando uma fotinha desse produto. E quem não me acompanha, já tá na hora, né? Maria Olhoa. Então, assim, logo vou trazer a resenha desse produto e falar tudo que eu tô achando dele. Ok? Esses os produtinhos da Soldessa. Se você é daqui de Brasília, você encontra lá na loja Beleza Cosmética. Vou deixar o link aqui na descrição de onde você pode entrar em contato, ok? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, compartilhe, convide os amigos. Não esqueça de clicar no sinozinho para acionar as notificações sempre que tiver vídeo novo você receber. E é isso. Super beijo para você. Tchau.